O aspirador confundiu o cabelo da mulher com poeira e sugou profundamente em suas engrenagens enquanto ela cochilava no chão. Ela acordou em agonia repentina, com seu couro cabeludo latejando enquanto seu cabelo ficava enroscado na máquina. Desesperada e em pânico, ela ligou rapidamente para os serviços de emergência. Incapaz de se libertar sozinha, os paramédicos trabalharam cuidadosamente para desembaraçar os fios. Ela perdeu mais de 10 feixes de cabelo, mas ela saiu ilesa. Já deixa o seu like e se inscreve no canal para não acontecer com você.